tentar ver outras coisas aqui, não tem condições não. Complicado aqui, mas vou ver aqui o vídeo de hoje, né? Aí vocês viram aí, estão fazendo uma dança ali, estranho ali, que eu nunca vi. Mas isso aí, sobre o Nordeste, está mostrando algumas coisas interessantes aqui no Replay, muita coisa aqui. E interessante é que vídeo falando sobre a cultura daqui de Pernambuco. Mas vamos lá fazer, continuar vendo os vídeos aqui, né? Vendo as coisas aqui.